Camila, pode começar. Ok, estão vendo a minha tela? Estão conseguindo me ver também? Tudo bem? Certinho. Tá bom, boa tarde a todos. Então, o tema principal da aula de hoje é virtual screening, né? Vai ser dado pela professora Isabela, professora Priscila. Mas antes da gente começar com a parte de virtual screening, eu queria saber se vocês têm alguma dúvida sobre a aula de ontem, né? Espero que tenha ficado um pouco mais claro o funcionamento do algoritmo genético do programa DocTor. E outra coisa que é importante também é que tenha ficado claro para vocês o funcionamento do portal, né? A utilização do portal tenha ficado clara. Então, assim, se vocês tiverem alguma dúvida ou sobre o funcionamento do portal ou sobre o algoritmo genético, vocês podem colocar. Enquanto isso, eu vou respondendo aqui duas perguntas da aula de ontem, que não deu tempo de resolver, né, da gente responder. Então, uma das perguntas é do Flávio Ribeiro, está perguntando qual a diferença do algoritmo genético e do algoritmo genético lamarckiano que estão presentes no AutoDoc, e se é possível fazer um estudo comparativo entre o AutoDoc e o DocTor. Bom, então, o que diferencia um algoritmo genético de um algoritmo genético lamarckiano é que o algoritmo genético lamarckiano ele usa busca local, tá? Então usa tem inspiração na teoria de Lamarck, né? A teoria desacreditada de Lamarck, em que características que são adquiridas pelo indivíduo durante o tempo de vida são colocadas no genótipo e passadas adiante, né? Então, o algoritmo genético lamarckiano, o que ele vai fazer, além de usar os operadores de variação, conforme a gente viu aqui, de crossover e de mutação, ele vai ter um operador especial, que é um operador de busca local, então ele vai pegar uma solução, vai aplicar um método de busca local, vai tentar melhorar aquela solução, né, especificamente, né? Na verdade, ele vai aplicar isso para uma porcentagem da população. E depois as modificações, né, que forem feitas e que forem aceitas, ou seja, o que ele conseguir melhorar daquela solução vai ficar no genótipo e vai ser passado adiante, né? Aquele indivíduo vai ser colocado na população. Então, essa que é basicamente a diferença entre quando você tem um algoritmo genético e um algoritmo genético lamarckiano. E eu acho interessante colocar também que isso a gente testou no programa DocTor, né? Inicialmente, quando estava sendo desenvolvido ainda, né? Nós testamos a utilização da busca local junto com o algoritmo genético, mas a gente não obteve sucesso, né? A gente não conseguiu resultados significativamente melhores ao que a gente já tinha até então. Então, a gente testou algumas versões do algoritmo usando busca local, mas essa ideia ficou pelo caminho, né? Não prosseguiu, não seguiu adiante. Então, o algoritmo genético do programa DocTor não utiliza busca local, não utiliza algoritmo genético lamarckiano. Então, essa era uma pergunta, sobre a pergunta do estudo comparativo AutoDoc e DocTor, pode ser feito, né? O professor Lohan, durante as primeiras aulas, apresentou para vocês alguns estudos comparativos entre o DocTor, entre o AutoDoc, entre o Vina, né? Mostrou alguns estudos comparativos. Então, pode ser feito, sim, estudo comparativo entre os programas. É sempre interessante. E uma outra pergunta que está aqui é: ao usar mais de um programa, como o DocTor e o AutoDoc, como selecionar o melhor resultado, já que os programas irão calcular de forma diferente? Sim, cada programa vai usar a sua função para pose, ou para predição da pose, ou para score específica, né? Então, os programas vão funcionar de formas diferentes, usam metodologias diferentes. Se você quiser fazer uma comparação, o que você vai precisar fazer é comparar as poses que o programa retornou. Então, o AutoDoc vai usar a metodologia dele, vai retornar para você um conjunto de poses. O DocTor vai usar a metodologia dele, vai retornar um conjunto de poses. Então, você vai comparar as poses obtidas pelos dois programas, né? Acho que essa é uma forma de você selecionar o melhor resultado, é comparar as poses e ver ali se você tem um consenso, né? Se você encontra as mesmas poses com os dois programas. E aí, depois, o que poderia ser feito também é utilizar uma outra função scoring para poder fazer um rescoring, né? Dessas poses.
obtidas pelos dois programas, por programas diferentes, né? Então, você utiliza uma função para poder fazer o rescoring de poses que foram obtidas com programas diferentes. Tá? Então, acho que isso era interessante colocar. São duas perguntas da aula de ontem. E aqui, só para a gente fechar, né, a prática que foi, enfim, que está no material do curso, né, que foi, estava prevista para ser realizada ontem. Então, a gente fez algumas práticas com o algoritmo genético, né? Comentei para vocês alguns resultados com variação dos parâmetros do algoritmo genético, né? Então, a gente variou o tamanho de população, variamos também o número de avaliações que o algoritmo vai executar. E essa segunda prática aqui é a prática utilizando esse PDB, 3HH4, que é um complexo com benzeno. E essa prática aqui, nessa prática aqui, o que que a gente fez? Fizemos três experimentos, né, de redocking com essa estrutura, com esse complexo, e o que foi variado apenas, né, o que diferencia um experimento do outro é simplesmente o tamanho da discretização da grade utilizada. Então, nós fizemos esse redocking com esse complexo, utilizando o tamanho de discretização, lembra? Que é o espaçamento entre cada um dos pontos para gerar aquela grade tridimensional. Então, nós fizemos utilizando um valor de discretização de 0,5. Nós fizemos utilizando o valor que é usualmente definido como padrão no portal DocTor, que é 0,25, né? Já é o padrão do programa utilizar esse tamanho de discretização. E os cálculos foram realizados também, um outro experimento, utilizando um valor de discretização de 0,15. Tá? Então, esses três experimentos foram realizados de redocking. O passo a passo está disponível na pasta, né, do curso. Vocês podem depois seguir lá, mas é super simples, é só fazer o redoc, não precisa utilizar, não modificar nenhum estado de protonação da proteína, nada disso. E aqui a gente tem os valores das energias de Van der Waals, de Coulomb, e também aqui o valor do RMSD. E aqui em cima, tem colocado para vocês os valores dessas energias que foram calculados sem utilizar grade de energia, ou seja, calculando explicitamente para todos os átomos da proteína, todos os átomos do ligante, os valores que foram obtidos para Coulomb, para Van der Waals e aqui a energia de interação. Então, o que que a gente observa aqui é o esperado, né? Então, aqui, por exemplo, quando a gente não utiliza grade de energia, calcula de forma, né, explícita para todos os átomos da proteína, a gente tem energia de Van der Waals de menos 31. Certo? Energia de interação de Van der Waals. Quando a gente utiliza discretização de 0,5, menos 9. 0,25, menos 10,25. E para 0,15, menos 10,4 aqui, né? Ou 39,3. Então, a gente observa que o valor da energia, quando a gente utiliza um tamanho de discretização menor, ele sempre vai ser mais próximo a se a gente não tivesse usando, ao valor que a gente obteria se a gente não tivesse utilizando a grade de energia, né? Então, aqui, olha, é 10,31, 10, enfim, 39 aqui, tá? A mesma coisa acontece com a energia de Coulomb, né? Interação eletrostática que a gente tem aqui. Se a gente não usar grade de energia, a gente vai ter o valor 0,43. Quando a gente utiliza grade com discretização 0,5, o valor, olha, 0,543. Com 0,25, 0,498. Com 0,15, 0,475, tá? Entretanto, em todas essas situações aqui, que você tem um pouco de diferença de energia, né? Mas em todas essas situações aqui, olha, foram obtidas soluções muito próximas à solução experimental, né? É um ligante super pequeno, é o benzeno, enfim. Então, você tem o RMSD de 0,5 para a primeira situação, RMSD de 0,4 aqui, quando você utiliza grade com discretização de 0,25 e 0,4 quando utiliza discretização da grade de 0,15. Tá? Então, o que eu queria mostrar para vocês é que a discretização, quanto menor for o valor da discretização, mais próximo vai ficar o seu valor da energia que teria sido calculada sem utilizar a grade de energia, tá?
Entretanto, que o valor de 0,25 é um valor bom, que os erros não são tão grandes assim, né? Você tem um valor muito próximo ao valor aqui da tua energia aqui de Van der Waals e para Coulomb. Então, não vai fazer uma diferença significativa para o cálculo do docking, né? Na verdade, a gente já fez vários experimentos, né, para adequar o valor da discretização, e a gente chegou à conclusão que o valor de 0,25 é um valor que vai funcionar bem para a maioria dos casos, né? Você vai ter um erro, porque todo tipo de interpolação você sempre tem um erro associado, então você não tem como fugir disso, você vai ter um erro, mas esse erro não vai ser significativo em relação ao desempenho do programa. Tá? Então, é basicamente isso que eu queria colocar. Não sei se tem alguma pergunta, alguma coisa que vocês queiram falar. Acho que no final também vai ser aberto para vocês darem a opinião de vocês, falarem algumas coisas. Se não, a Isabela pode continuar com a parte Amiga, de... Oi, pode falar. Uma pergunta aqui do Wagner. Boa tarde, professora Camila. Qual destes dados, nestes resultados, são mais importantes para colocar em uma publicação? Não entendi. Cortou um pouquinho para mim, Isabela. Pode ser minha internet. Ele está perguntando, Wagner, qual destes dados, nesses resultados, provavelmente esses agora que você mostrou, são mais importantes para colocar em uma publicação? Em uma publicação, né? Cortou também, mas cheguei a entender. Bom, o que você tem que pensar? Depende do seu objetivo, né? Nesse caso aqui, é um experimento de redocking. Se você está mostrando um experimento de redocking, você quer validar um protocolo, validar qual é o melhor programa para utilizar no seu sistema, então você pega um mesmo sistema e faz redocking para vários ligantes. Então, o que você vai mostrar é a taxa de sucesso em relação ao RMSD. Aqui, olha, o meu programa, ele consegue fazer a predição e encontrar a estrutura próxima à estrutura que está, enfim, obtida, que foi obtida por métodos experimentais. Então, você pode colocar o RMSD. No caso das energias, eu acho que é mais interessante colocar quando você tem, enfim, quando você está fazendo uma comparação entre ligantes diferentes, né? E aí, muito mais do que essas energias de interação aqui, o que você vai colocar é a energia de ligação, né? Que é a predição da afinidade. Então, você vai usar uma função de scoring que vai tentar diferenciar entre um ligante e outro, e aí você vai utilizar esse tipo da energia dada pelas funções scoring para a predição da afinidade, que aí vai ser muito mais interessante. Tem mais alguma pergunta? Não, Camila, não tem mais por enquanto, não. Então, tá. Então, Isabela... Vou descompartilhar aqui minha tela. Ok. Ô, Isabela, tem uma pergunta aqui que foi até. Vou refazer aqui, né? Foi o seguinte: uma dúvida. Faz sentido falar em sistema equilibrado quando se trata de docking? Minha dúvida surgiu porque durante a dinâmica, por exemplo, tem-se uma etapa de termalização para atingir o equilíbrio do sistema, mas no docking não. Nesse contexto, pode falar em sistema equilibrado quando se faz docking com receptor rígido, vindo de RMN, sem águas explícitas? Bem. Aí é uma dúvida que, quando você tem uma termodinâmica, você tem um sistema que tem um solvente, a proteína, está todo mundo mexendo, um sistema equilibrado com algumas propriedades termodinâmicas, pressão, temperatura, número de partículas, densidade, tudo isso. Aqui não, nós não temos experimento termodinâmico nenhum. Então, isso aqui, na realidade, o que nós temos é um experimento de otimização. Então, quanto na dinâmica molecular você está querendo reproduzir exatamente o que acontece digamos assim, num experimento in vitro, com pressão, temperatura e condições parecidas com o que ocorre na natureza, certo? Aqui nós temos um experimento de otimização. Basicamente, eu tenho um algoritmo estocástico que procura encontrar qual é o melhor modo de ligação dada uma função score. Então, são duas coisas totalmente diferentes. Então, a gente faz o docking para achar uma geometria inicial para que depois, sim, você possa fazer um experimento que vai tentar reproduzir as condições termodinâmicas parecidas com o que você encontra em sistemas biológicos. Só isso. Obrigada, Lohan. Tem uma pergunta aqui,
Acho que pode aproveitar, o Lohan já falou sobre isso, sobre redocking e cross-docking. O redocking serve para verificar se o sistema é capaz, se o programa é capaz de predizer uma informação experimental. Qual seria a utilidade do cross-docking? Quer responder, Lohan? Pode ser. O redoc, digamos assim, é a situação ideal, onde você está tentando reproduzir um resultado experimental em condições ideais, onde a proteína já tem o índice fit daquele ligante. Então, se o teu programa não funcionar nessa situação, então ele não vai funcionar e quando você tiver uma situação real, onde o teu outro ligante vai estar tentando ser docado numa proteína que não foi complexada originalmente com ele. O cross-dock é uma etapa posterior. Ela serve para você estar docando um ligante contra proteínas que foram complexadas com outros ligantes. Ele é mais realístico, né? O cross-dock muitas vezes serve para dizer o seguinte. Por exemplo, imagina que você tem 10 ligantes que foram complexados com 10 proteínas com formações diferentes da proteína, né? E você faz o experimento de cross-dock e você faz e você chega à seguinte conclusão. Gente, se eu usar 3 conformações da proteína, eu consigo docar todos os meus ligantes com RMSD bom. Então, significa que, na realidade, eu ao fazer o meu experimento, seria muito bom eu utilizar uma estratégia de ensemble doc com 3 conformações. Se, por sorte, você tem um sítio que não mexe muito tudo, você conseguir fazer docar os 10 ligantes e apenas uma conformação, você usa uma. Mas se fosse chegar à conclusão que você precisa de 3, você usa 3. Se você chegar à conclusão que você precisa de 5, você usa 5. Então, os experimentos cross-dock eles são também te ajudam a determinar quantas configurações da tua proteína você vai usar num experimento mais sofisticado de doc, onde você não usa apenas uma estrutura do teu receptor, mas várias estruturas do teu receptor. Tá ótimo, Lohan, obrigada. Vou compartilhar aqui a minha tela, então, para falar um pouquinho só para vocês, rápido, sobre a nossa predição da afinidade, como ela é feita. E aí, em seguida, a professora Priscila vai começar com a parte de triagem virtual. Vocês estão vendo minha tela? Sim. Tá. Vamos recapitular aqui. As duas principais colunas que a gente tem lá no resultado de um docking, esse daqui é um resultado de um virtual screening qualquer, só para vocês entenderem que a gente tem duas funções principais que a gente tem que olhar nos nossos resultados. Então, a gente tem essa total energy, vou explicar o que é de novo. O professor Lohan já falou sobre isso nas palestras dele, no primeiro e no segundo dia de curso, mas ela serve para ranquear os diferentes modos de ligação de um mesmo ligante. Então, se vocês olharem aqui, ó, a gente tem essa coluna Total Energy, e esse aqui, por exemplo, é um dos ligantes do meu virtual screening, e aqui, se vocês olharem, a gente está ranqueado do menor para o maior, porque quanto menor energia, melhor. Tá? Então, de novo, essa parte aqui é de um ligante. Essa parte verde aqui é porque a gente faz um resumo. A gente pega o top 1, ou seja, a melhor conformação daquele ligante, e mostra nessa parte verde. Só que se você expandir aqui nesse botão, você vai ter os 3 melhores modos de ligação dele. Essa informação aqui é repetida, porque isso aqui é equivalente ao top 1, top 2, top 3, coordenados pela energia total. E o que a gente também tem é a afinidade, ou seja, aqui é a predição do valor absoluto da afinidade proteína ligante. É a predição do delta G-bind, na verdade. Não chega nem a ser KI ou KD, a gente já prevê direto o delta G-bind. Fica nessa coluna aqui, e vocês podem ver aqui ó, que a pose não é ordenada pela afinidade. Então, para que eu uso esse valor? Eu uso esse valor para ordenar o top 1 de cada ligante. Então, relembrando, a energia total eu uso para ranquear os diferentes modos de ligação, e a afinidade, o que eu faço? Eu pego o top 1 de cada ligante, aqui pela energia total, e então eu passo a olhar para a afinidade para poder ranquear compostos diferentes. Então, se vocês olharem aqui, ó, o ligante 7 tem essa afinidade, que é a melhor de todas, depois vem o ligante 11, o 3 e o 67. Mesma coisa, é sempre do menor valor para o maior, tá?
Só um minutinho que eu já estou voltando. Bom, então, qual é a diferença entre as duas? Uma coisa importante é que essa energia total é ela que é usada durante a etapa de busca do algoritmo genético. Então, quando eu gero várias poses do meu ligante, o Doctor ele usa essa energia aqui para poder selecionar, fazer todos aqueles procedimentos do algoritmo genético. Então, tudo é olhando para essa energia total. Essa é a cara dela aqui. Então, na verdade, esse quadrado, esse retângulo todo aqui, tem os termos do campo de força MMF94S. Como o professor Lohan já explicou, no Doctor a gente só implementa o termo torcional e o van der Waals e o eletrostático intra e intermolecular. Tá? Então, depois, quem quiser mais detalhes, pode pedir a gente ou olhar de novo os vídeos do professor Lohan, que ele vai explicar de novo. Então, essa aqui é a energia total, tá? São esses termos aqui em branco. Ela é que é usada para ranquear os modos de ligação. Depois que eu tive os melhores modos de ligação de cada ligante, eu uso uma outra função, que é essa segunda aqui, para prever afinidade. Então, essa segunda função, ela só é usada depois, no final, para prever afinidade só dos melhores das melhores poses de cada ligante quando vocês submetem uma triagem virtual, por exemplo, no portal Doctor. E por que a gente não usa de cara essa função toda? Primeiro porque ela é mais complexa, ela tem mais termos. Então, como vocês podem ver aqui, a gente tem o eletrostático, o van der Waals, que são praticamente os mesmos aqui de cima, com algumas pequenas variações. Mas a gente tem outros termos implementados e que são termos, de certa forma, com maior custo computacional. E também a gente fez uma série de benchmarkings com as duas funções e a gente viu que a nossa função de energia total ela é muito boa para poder ranquear as poses. E a gente não teve ganho nenhum quando a gente aplicava, por exemplo, essa outra aqui mais complexa para fazer um rescoring. Só que, por outro lado, essa primeira aqui, por ser simples demais, só considerar a parte entálpica, de certa forma, aqui do ligante com relação à proteína, a correlação que a gente tinha com a afinidade era zero. Então, a gente tem duas funções para objetivos diferentes. Uma para prever a pose, que é essa energia total, e outra para prever a afinidade, que é essa daqui, implementada, como o professor Lohan já disse, na minha tese de doutorado. Então, como vocês verem aqui de novo aquela tabela do resultado, quando vocês estiverem no portal Doctor, vocês vão olhá-la. Essa etapa 1 é a energia total usada para ranquear as diferentes poses, diferentes modos de ligação. E a afinidade é usada para prever a afinidade de ligação e para ranquear diferentes compostos. Uma coisa interessante nesse resultado aqui é que algumas pessoas já perguntaram, ah, e se eu tiver duas poses com energias muito parecidas? Por exemplo, esse caso aqui é um deles, né? A gente tem uma diferença de 0,4 quilocal por mol de uma para outra. Eu consideraria que essas poses poderiam ser poses possíveis de acontecer experimentalmente. Poderia ser um ligante com modos de ligação alternativos. E, interessante, é que essa segunda pose aqui teve até uma afinidade de ligação predita melhor do que essa primeira. Não sei dizer se esses dois modos de ligação são possíveis, porque esse é um sistema que a gente pegou para fazer o screening, mas é uma observação interessante. Então, numa situação como essa, com uma diferença aí de energia, na energia total, até 2 kcal por mol, geralmente 1, eu costumo considerar nos meus trabalhos que podem ser poses que valem a pena você discutir nos seus trabalhos, não só uma, né? Então, vale a pena você olhar para as duas. E como é essa função que a gente implementou? A gente disse que ela é baseada em machine learning e tudo mais. Uma coisa importante é que a função que está disponível hoje no portal Doctor para prever afinidade é essa aqui de baixo, linear, ou seja, ela é um somatório de termos ponderados. Mas a gente tem outras que a gente vai implementar em breve. Então, aqui está o artigo que a gente publicou esse ano, descrevendo com bastante detalhes todos os termos, mas basicamente a gente tem termos para as interações intermoleculares, um termo que a gente desenvolveu específico para entropia conformacional do ligante. Então, a gente penaliza todas as ligações rotacionáveis do ligante que ficaram presas após a formação do complexo, porque quando você tem um ligante que ele interage com a proteína, ele perde alguns graus de liberdade
e isso é desfavorável entropicamente. Então, a gente implementou um termo específico para isso. Temos também alguns termos para contatos lipofílicos, esse termo aqui, e a gente tem dois termos relacionados à dessolvatação. Então, a gente tem um termo para dessolvatação apolar, que seria favorável, seria uma aproximação do efeito hidrofóbico. E a gente tem também um termo de dessolvatação polar, em que a gente penaliza todos os átomos carregados, tanto da proteína quanto do ligante, que passaram a ficar enterrados depois da formação do complexo, mas que não estão interagindo com uma outra carga. Então, supondo que você tenha um aspartato no seu sítio ativo, no seu sítio de ligação, e ele antes ele estava exposto ao solvente, assim, no interior da proteína, mas estava interagindo com o solvente, e depois que houve a formação do complexo, ele passou a não ter mais acesso ao solvente, e ao mesmo tempo não está fazendo, por exemplo, uma interação com outra carga no ligante. Ele está, por exemplo, próximo de um átomo lipofílico do seu ligante, então a gente vai penalizar o átomo desse aspartato. Então, o que a gente fez foi, para quem está assistindo a disciplina do Eduardo, de aprendizagem de máquina, né? Esse aqui foi o nosso conjunto que a gente usou, tanto como, incluindo o treinamento, a validação e o nosso teste. O conjunto original tinha 2.959 complexos proteína-ligante, é o PDB-Bind, é um conjunto de referência para o desenvolvimento de funções empíricas. Dentro desse conjunto aqui, a gente tem separadamente 195 complexos proteína-ligante, que é o Core-7, é o benchmarking que a gente usa para comparar a performance, a acurácia de funções empíricas em um mesmo conjunto. Então, o que isso quer dizer? Que o treinamento foi feito com 2.764 complexos, e aqui a gente fez validação cruzada, então a gente separou o treinamento da validação. E a gente testou sete algoritmos de aprendizagem de máquina diferentes e também consensus scoring. Esses sete aqui, na verdade, foram os sete algoritmos que tiveram melhores resultados nas fases iniciais de treinamento. Mas a gente testou para mais de 20 algoritmos para regressão. Então, aqui a gente focou em funções gerais para qualquer tipo de alvo, mas também a gente focou em proteases e PPIs. E, além disso, esse daqui foi o que foi publicado, mas a gente testou com várias outras classes, como proteínas sinases, anidrase carbônica, mas esses aqui foram os resultados que a gente teve que foram mais promissores. Então, aqui no caso geral, né, a gente treinou com esses 2.764, tivemos um conjunto de treinamento mais reduzido, porque a gente quis separar um conjunto teste nosso mesmo, selecionado aleatoriamente. Então, para as funções gerais, a gente teve esse treinamento, com mais de 2.000 estruturas, um conjunto teste de 691 complexos e esse conjunto teste do Core-7, que é o que a gente usa realmente para comparar com outras funções. A gente conseguiu separar um subconjunto de proteases, teve até um número bastante considerável, e também separamos o treinamento do teste. E para PPIs, é uma classe de proteínas bastante específica da nossa colaboradora, Maria Miteva, da Universidade de Paris 7, onde eu fiz meu doutorado de sanduíche. Então, a gente também quis trabalhar com PPIs. O conjunto era muito menor, então era muito mais desafiante, né? Mas ainda assim, a gente conseguiu separar esse conjunto e montar os nossos modelos. Então, aqui só os principais resultados, né? A gente teve essa nossa função linear, que a gente chama da MLR, ela teve uma correlação de Pearson de 0,601. E a nossa melhor, o nosso melhor modelo não linear foi com a Random Forest, em que a nossa correlação de Pearson foi 0,705. Quanto mais próximo de 1 esse valor, melhor a correlação. Então, de novo, isso aqui já é a correlação tentando obter, prever, né, o valor absoluto do delta G-bind. Então, aqui a gente tem um ranking que a gente fez na época do artigo mais recente, né, que a gente tinha. E como a gente pode ver, aqui em cima, com as estrelinhas, estão marcadas as funções com modelos não lineares. E aí pode ver que a nossa Doctate Score RF com a London Forest e com a SVM, elas ficaram muito boas. Esse nome SMORreg, na verdade, é porque é a SVN para regressão. Então, depois, até na aula do Eduardo hoje, eu posso explicar um pouquinho melhor sobre isso. Mas esse modelo aqui é baseado em SVM.
Só que, apesar disso, a nossa linear também ficou muito boa. Então, ela está aqui com essa correlação de 0,6 aproximadamente, e as melhores lineares, olha só, elas também ficam em torno de 0,65, 0,66, não varia tanto. Então, ainda é um problema bastante desafiador, mas hoje em dia a gente já tem modelos de deep learning que, quando avaliados nesse mesmo conjunto, já consegue uma correlação de Pearson que ultrapassa 0,8. E aí a gente começou a se perguntar também, bom, para ranquear os compostos a gente pode ir bem, mas como que a gente se sai se eu quiser, por exemplo, prever a afinidade de um composto, de um ligante, que ele seria muito forte, teria uma inibição muito forte, ele vai ser previsto como, quando eu erro, né? Ou então, qual a minha taxa de acerto em prever corretamente os ligantes fracos, os médios e os fortes, independente do valor que foi predito? Então, a gente fez essa análise aqui, essa separação, esses valores, foi o indicativo nesse artigo, então a gente seguiu os mesmos cutoffs, né? E foi bastante interessante, porque a gente viu que, consistentemente, os resultados dos modelos não lineares, eles, e do consenso também, eles eram melhores que o do modelo linear, só que, ao mesmo tempo, o modelo linear, ele é bom, pode ser considerado bom. Então, foi uma surpresa para a gente, porque, bom, eu aprendi machine learning com o professor André Barreto, ele é pesquisador do LNCC, mas ele está um tempo trabalhando na Google, ele é especialista em aprendizagem de máquina, e desde o início da disciplina ele falava, olha, tenta sempre o modelo mais simples e depois vai evoluindo para modelos mais sofisticados. Nunca começa de um modelo mais sofisticado. Isso é muito interessante, porque a gente sempre manteve essa referência do modelo linear e, por muitas vezes, o modelo linear, ele se saiu muito bem. E, inclusive, na palestra do professor Lohan, ele mostrou alguns casos em que o modelo linear, por conta da limitação, por exemplo, do nosso conjunto de treinamento, ele acabou saindo melhor do que os modelos não lineares, que são muito mais dependentes de uma quantidade bem grande de dados, né? Então, aqui também a gente viu que é muito mais fácil prever afinidade de compostos com média afinidade, mas também a gente consegue se sair bem quando a gente quer prever os mais fortes, que seria no caso de estudo de triagem virtual, por exemplo. E, no geral, a gente consegue prever bem a classe, a categoria de afinidade para 56% do nosso conjunto. E todas essas análises foram feitas no COSET. Ô, Isabela, então, tem uma questão importante aí. Tem duas questões importantes. A pessoa podia perguntar, puxa vida, será que teu conjunto estava balanceado por faixa? A resposta é sim, estava balanceado. Então, o fato de a gente não conseguir fazer tão bem o fraco ou o forte não é porque os conjuntos estavam desbalanceados. Isso é muito importante, porque se estivesse desbalanceado, quem está fazendo o curso do professor Eduardo ia refletir isso na nossa... Ou seja, tinha muito mais gente no médio do que nos outros. Não, o conjunto estava balanceado, né? Essa foi a primeira dúvida que a gente teve quando a gente viu esses resultados, mas aí, quando a gente foi avaliar, o conjunto estava muito bem balanceado. Então, a gente tinha mais ou menos 30% e poucos de cada classe dessa distribuída, tanto no treinamento quanto no teste. Você podia voltar ao slide anterior? Também gostaria de colocar, reforçar uma coisa muito importante... É sobre esse R, né? É quase todo mundo que desenvolve uma função empírica, ele procura usar o melhor R da literatura, né? E o professor Eduardo falou muito bem, né? Quando um conjunto teste se torna um objetivo, ele deixa de ser um bom conjunto teste. Então, olhem esses resultados, procurem funções que tenham um R bom, né? Mas não quer dizer que, se um tem 0,85, que ele vai ser obrigatoriamente tão geral ou tão melhor com 0,8. Se lembrem sempre da palestra do professor Eduardo, onde ele faz a relação entre o conjunto treinamento e o conjunto teste. Quando você começa a olhar demais para o teu conjunto teste para melhorar o R, ele acaba indiretamente fazendo parte do teu conjunto treinamento e você acaba diminuindo a generalização do teu modelo. Então, olhe esses resultados, seguem para escolher, mas não pense que pequenas diferenças na realidade, no mundo real das previsões, realmente significa que uma função vai ser muito melhor do que a outra. O que vai fazer que uma função seja muito melhor é, de repente, a tua experiência nos teus sistemas e tudo isso. Então, sejam críticos com relação
aos modelos e tudo isso, não se atente tanto a pequenas diferenças num coeficiente de correlação de piso. Né? Lohan, mais uma coisa que eu quero acrescentar aqui é o seguinte, a gente usou uma função de base que a gente montou uma função linear só com os termos de log P e peso molecular e vê o quanto que a gente conseguiria, porque existe já esse conhecimento que você tem uma relação de afinidade com esses dois descritores, né? Então, nessa função que a gente montou, usando o mesmo conjunto de treinamento, a gente ficou com um R mais ou menos em torno de 0,4. Ou seja, qualquer função, nova função que a gente desenvolvesse, ela precisava ser melhor do que isso. Então, muita gente já perguntou, por exemplo, por que que o Glide XP está tão aqui embaixo, né? Parece que ele é muito ruim. Mas o que que acontece? Essas funções do Glide, ele é um programa excelente, a gente usa muito ele também, e são muito dependentes da preparação correta do sistema, assim como o Doctor. Então, esse resultado aqui do Doctor que a gente obteve foi a gente curando todo esse conjunto de teste, né, o nosso core set. A gente foi fazendo a inspeção visual de cada complexo daquele 195 e o nosso treinamento passou por todo um processo de preparação, definição, estado de protonação. Então, teve toda uma curaça. E isso daqui, esses resultados que são muito conhecidos e compartilhados, são de referência, na verdade, eles não foram obtidos com o pessoal da Schrödinger, que desenvolve o Glide. Então, pode ser que, na verdade, a acurácia dessas duas funções do Glide seja muito melhor do que isso, mas que dependa de uma preparação correta do sistema. Então, isso daqui ainda é uma coisa que vocês precisam olhar com bastante cuidado, e quando for trabalhar com qualquer programa, faz o experimento de triagem e tenta ver se ele é adequado para o seu problema. E o melhor programa de docking, lógico que a gente tem algumas diferenças, né? Tem questões intrínsecas aí à metodologia, mas depende muito também do quanto você sabe usar o programa que você está trabalhando com ele. Então, isso é uma mensagem importante. Pode falar, Lohan. E só para aqueles que queiram desenvolver funções empíricas, no artigo que a gente publicou, o conjunto curado do Core 7, a gente disponibiliza lá. Então, as pessoas... Está no portal, né, Isabela? As pessoas podem baixar e utilizar o conjunto curado do Core 7. Isso aí. Aí, só para finalizar, então, depois disso tudo, foi o que motivou a gente a conseguir fazer essa segunda versão do Doctor, viabilizando o virtual screening, porque sem você prever afinidade com o mínimo possível de acurácia, não fazia sentido você fazer um virtual screening. E agora, recentemente, durante a pandemia, foi o professor Lohan falou um pouco, a gente disponibilizou algumas modificações do portal para tornar possível também fazer o drug design e reposicionamento de fármacos com alguns alvos de SARS-CoV-2. Então, tudo isso está disponível no portal e nessa publicação também que a gente fez agora recentemente. Eu vou deixar agora um pouquinho de tempo para a gente... Isabela. E passo para Priscila. Exatamente. Oi. Tem uma pergunta aqui do Sérgio Antunes, do YouTube. Na verdade, ele está falando comigo, né? Está falando que foi meu aluno em nanotecnologia em 2014-2. Legal, Sérgio. Fala que o minicurso está ótimo e queria saber um exemplo de função que pode ser usada para rescoring, né? Quando ele está utilizando o Vina e o Doctor, por exemplo. Então, vou passar a pergunta para a especialista aqui em funções scoring. Vamos aproveitar aqui. A professora Isabela vai falar para a gente. Olha, se você quiser usar mesmo a função para poder fazer um rescoring, você pode pegar algumas dessas daqui, por exemplo, a RF Score, que aqui eu acho que ela está com esse nome de RF Vina, ela é gratuita. Ela foi desenvolvida usando... Brandon Forrest, ela consistentemente em vários benchmarkings, ela se sai muito bem. Pode ter alguns viés, mas assim, é uma coisa que você vai ter que verificar nos seus experimentos. E você pode também procurar algumas já de deep learning que têm tido desempenhos muito interessantes, como a KDIP, por exemplo. Então, você pode pegar essas já mais sofisticadas para tentar fazer um rescoring, ou pegar, se você quiser um pouco mais simples, pegar algumas lineares e tentar fazer algum consenso também é interessante. Essa QMPLP ela é excelente do Gold. A KDIP eu acho que tem um servidor para rescore na internet, né? E também fazendo propaganda do... A gente pretende também fazer um servidor para que as pessoas possam fazer o rescore usando nossas funções, essas atuais e as futuras também. Então as pessoas poderão usar outros programas e fazer o rescore com as nossas funções. Isso aí. Tem uma outra pergunta aqui
A pergunta é do Lucas. Fiz dinâmica molecular para avaliar a flexibilidade de loops do sítio ativo. Quero realizar a docagem no ensemble. Devo utilizar um software que considere a flexibilidade do receptor ou de loops, como os que vocês citaram, ICM, PRODOC, e evitar programas que não considerem essa propriedade? Acho que não tem necessidade, né? Porque aí você iria fazer um ensemble doc. Então, você monta um ensemble a partir das estruturas representativas que você selecionou da dinâmica e faz o docking rígido com cada uma delas. Eu acho que não tem necessidade de você, de novo, explorar a flexibilidade da proteína, que tem uma questão importante. Docking pode parecer simples, mas dependendo do seu ligante, você tem um grau de dificuldade grande para o seu algoritmo de busca. E se você inserir mais graus de liberdade, como flexibilidade que seja de uma cadeia lateral, você já complica ainda mais. E muitos programas, o que eu vejo acontecer é que as pessoas selecionam determinados resíduos no sítio de ligação, só que o programa acaba não dando conta daquilo e gera, inclusive, conformações que, se você for avaliar numa dinâmica, elas nem apareceriam, por exemplo. Então, seriam conformações não muito realistas. Então, se você tiver uma proteína, por exemplo, que você já conhece muitos cristais, você já tem um conhecimento do que acontece no sítio de ligação, ela está complexada com vários ligandos diferentes, vale a pena você fazer um ensemble ou selecionar suas estruturas representantes da dinâmica, mas de uma forma mais criteriosa do que você fazer um docking flexível, por exemplo, que você não vai ter nenhuma forma de saber se aquela conformação gerada no docking para suas cadeias laterais vai estar certo ou não. Você vai aumentar a complexidade e aí você pode ter resultados que nem são realistas, né? E poderia fazer uma dinâmica. Pode complementar. Não, só de complementando a resposta da Isabela, se teu loop é flexível, você faz um ensemble doc, mas obrigatoriamente você tem de fazer a dinâmica molecular depois a partir das várias poses que você encontrou. É obrigatório quando você tem um loop flexível para ter certeza. E só um comentário sobre ICM. O ICM é um excelente programa, né? E eu nunca testei a questão do loop. Ele é pago, né? Mas só uma curiosidade é que o algoritmo do AutoDoc Vina, na realidade, ele foi inspirado no algoritmo do ICM de otimização. Se você ler o paper do AutoDoc Vina, ele diz que ele testou alguma coisa, mas ele se inspirou no artigo, aí ele cita lá, mas ele não cita. O que ele não faz é citar que, na realidade, aquele algoritmo é o algoritmo do ICM, só uma particularidade do ICM. É um excelente programa, eu nunca usei, ele é pago, né? Se alguém quiser testar e depois tiver uma experiência, seria interessante, né? Obrigado, Isabela. Camila, só uma dúvida. A pergunta que eu entendi é que ele disse que tinha feito a dinâmica já e selecionou estruturas representantes. Ele queria saber se no docking ele deveria considerar o loop ou outras partes como flexível. Foi isso mesmo? Isso, eu estava perguntando, deixa eu recuperar a pergunta aqui. Estava perguntando, já tinha feito a dinâmica para avaliar a flexibilidade de loops no sítio ativo. Vai fazer a docagem no ensemble e está perguntando se deve utilizar um software que considere a flexibilidade do receptor ou programas que não considerem, né? Qual seria a melhor opção? Foi isso que ele perguntou. Eu não usaria. Se ele quiser avaliar depois, talvez, o Induced Fit, né? Que aí o ligante dele... Fazendo uma dinâmica. Aí ele faz uma dinâmica depois, mas eu acho que não teria necessidade dele considerar a flexibilidade agora, né? Você teria toda a teoria lá da seleção de conformações. Eu me basearia nisso e depois exploraria o Induced Fit com a dinâmica a partir das poses que ele obtiver. Então tá, Priscila, agora acho que é com você. Vou parar aqui o compartilhamento. Ah, ótimo, Isabela, obrigada. Vou compartilhar aqui a tela. Só responder enquanto você faz isso, é a pergunta da Joyce. Ela está dizendo que fez um cálculo de docking, selecionou o modo de ligação e foi feita dinâmica com o mesmo e ele não se mostrou estável. O que pode estar errando na escolha do modo de ligação? Olha, eu já fui em algumas bancas em que isso aconteceu e o principal problema era o estado de protonação errado. Então, às vezes, você usou um programa de docking que não é tão sensível a isso. E aí você submete para a dinâmica e aí você tem dois grupos, por exemplo, com cargas iguais próximas e aí ele vai acabar sendo do sítio. Outra situação também,
Para a preparação da dinâmica, você não definiu o estado de protonação correto dos resíduos do sítio de ligação. Isso pode acontecer. Então, no docking poderia estar certo, mas na dinâmica você preparou, não preparou corretamente o sistema. É, e a outra questão que eu já vi acontecer também é que a pessoa faz o docking ele te dá o que ele consegue, né? Mas às vezes ele te deu poses que não eram boas, às vezes um ligante muito grande que não cabe no sítio direito, mas o programa de docking alguns tem suavizações e coloca lá, mas em teoria, assim, a pessoa olhando uma inspeção visual, você veria que não seria o modo de ligação possível. Aí quando você vai para a dinâmica, que você solta tudo, acaba não sendo estável. E claro, também os parâmetros da dinâmica, né, iniciais, não, talvez não ter feito uma minimização ou alguma coisa assim. Mas tem várias possibilidades. Um erro muito comum, Isabela, é o pessoal faz o dock e aí na dinâmica ele já solta a água e o ligante já na dinâmica, né? Você tem que lembrar que teu dock foi sem as águas. Então, um protocolo correto é você colocar restrições na tua proteína e no ligante para que a camada de solvatação no sítio ativo em volta do ligante seja otimizada antes de você soltar o ligante. Se você solta tudo, você não tem a camada de solvatação do ligante do sítio bem estabelecida, e aí pode-se gerar um artefato e o ligante sair do sítio ativo. Tem mais alguma pergunta? Vou responder no modo texto. Pode seguir aí. Tá bom. Eu gostaria, então, de agradecer o convite do Lohan e dos organizadores para dar uma parte desse mini curso. Fiquei muito feliz de fazer parte do curso de docking. É a primeira vez que eu estou na escola como ministrante, né, de algum curso. E a ideia da aula de hoje é falar de uma forma bem geral sobre triagem virtual, dando alguns conceitos básicos, e depois a gente vai ver um tutorial na prática usando o servidor do Doctor para ver como que isso funciona, né? Bom, acho que esse slide já apareceu em várias apresentações, falando um pouco, né, sobre os estágios de desenvolvimento de um produto farmacêutico, né, de um fármaco, em geral na indústria. Então, a gente sabe que é um processo bastante custoso e, além disso, é um processo bastante demorado. Então, se a gente olha para essa tabela, né, essa timeline, a gente vê que tem uma fase inicial da descoberta de fármacos, que pode levar até 4, em relação a 4, 5 anos. Depois, algumas moléculas vão ser selecionadas para testes pré-clínicos, vão seguir posteriormente para testes clínicos, que é uma fase bastante demorada também, pode levar até 11 anos. E aí, finalmente, a gente pode colocar o medicamento no mercado. Então, o que a triagem virtual ela vai fazer para ajudar nesse processo de descoberta de fármacos? Basicamente, a gente vai atuar nessa parte inicial, né, da descoberta, para que a gente consiga agilizar ao máximo esse processo. Eu coloquei esse slide para diferenciar um pouco sobre os processos que estão envolvidos nessa descoberta de novos fármacos. Então, vai depender muito se você tem um alvo, né, já estabelecido, e de acordo com a identificação desse alvo, você pode escolher, então, iniciar uma campanha de descoberta de fármacos baseada em estrutura. Geralmente, quando você tem a estrutura de uma proteína disponível, né, proteína, uma enzima, um alvo biológico. Em seguida, você, então, vai utilizar programas de docking, você pode utilizar a dinâmica molecular ou modelos farmacofóricos para que você consiga identificar moléculas que são apropriadas para esse alvo biológico que já está bem estabelecido, né? E já tem uma estrutura, né, resolvida experimentalmente. Quando você já não tem um alvo, né, estabelecido, acho que até a palestra da Ana Carolina falou um pouco sobre isso também, já abordou esse tópico, você pode iniciar uma campanha de descoberta de fármacos que é baseada em ligante. Então, nesse caso, como eu já disse, geralmente a estrutura do alvo da proteína ela é indisponível. Então, você pode criar modelos farmacofóricos baseados na estrutura do ligante, fazer uma busca, ou então uma busca por similaridade, né, em relação ao ligante que já é conhecido para uma determinada doença ou uma determinada via de sinalização envolvida em alguma doença, ou uma determinada via metabólica que seja importante para um processo infeccioso. E depois de fazer um screening, né, uma busca por ligantes similares a ligantes já conhecidos atuantes, você pode fazer modelos
de relação estrutura, relação quantitativa estrutura-atividade, para que você consiga obter moléculas derivadas, né, a partir desses ligantes interessantes que você possa ter encontrado. Mas no caso dessa apresentação, a gente vai focar na triagem virtual de compostos baseada na estrutura de um alvo conhecido, né? Nesse caso, de uma proteína. Então, é o que a gente chama de Structural Based Drug Design, todo mundo adora usar esse acrônimo SBDD. Então, a ideia é você fazer um docking, pode fazer uma dinâmica molecular para ver a estabilização de uma molécula de interesse, né, dentro do sítio ativo dessa proteína ou da enzima. Depois, você vai escolher uma dessas moléculas, que seria a mais interessante, né? Que a gente chama de composto líder, e você pode fazer uma otimização desse composto, tanto em sílico quanto in vitro também. E a gente tem em seguida, então, um candidato a fármaco que pode passar, né, para as fases pré-clínicas, enfim, seguir todo aquele processo de descoberta de um novo medicamento. Então, o que seria a triagem virtual, né? Na verdade, a triagem virtual, ela é um docking molecular, só que em larga escala. Então, a gente tem, geralmente, uma biblioteca de compostos que pode conter centenas e até milhares de compostos dentro dessa biblioteca que a gente vai testar, né, nessa triagem virtual. O objetivo, então, é a gente encontrar os chamados de hits, né, que são as moléculas que vão se ligar, né, nesse nosso alvo biológico, e de forma que elas tenham propriedades que a gente chama de drug-like. Existem protocolos, os mais diversos, na verdade, para fazer virtual screening, que eu vou comentar um pouquinho mais para frente, mas o importante é que a gente tenha uma diversidade estrutural dessas moléculas HITs, né, que a gente vai obter com essa triagem virtual, para que, em seguida, a gente encontre uma molécula líder, testada geralmente in vitro, que possa ser otimizada, né? Ou em sílico, ou até por síntese química. Então, só percorrendo alguns conceitos, né? A triagem virtual, ela é baseada em docking, então é importante que a gente lembre um pouquinho, né, do que é o reconhecimento molecular entre uma proteína e um ligante. Então, a gente lembra disso lá das aulas de bioquímica, onde a gente quer que o ligante ele tenha uma complementaridade de forma com a proteína, né, baseada nesse modelo que eles chamam de chave-fechadura, bem, bem antigo. Só que a gente sabe hoje em dia que a proteína ela não é uma estrutura rígida, né, em vivo, né? Ela tem uma certa plasticidade, então muitos programas de docking investem no que a gente chama de encaixe induzido, né, que seria considerar a flexibilidade da proteína e do ligante no docking. Quando a gente fala de triagem virtual, geralmente a proteína ainda é mantida rígida e a maioria dos programas de docking consideram a proteína rígida também, porque como a gente vai testar milhares de compostos, ter uma flexibilidade, né, de cadeias laterais aumentaria muito os graus de liberdade, né, e tornaria então esse cálculo muito mais custoso. Mas como o professor Lohan já falou, a Isabela também, existem técnicas de ensemble docking, né, que você pode usar várias estruturas diferentes da sua proteína, se ela tem um sítio flexível, e você consegue, então, considerar essa flexibilidade de forma indireta, né, digamos assim. A gente também tem, além do sítio ativo, né, outros tipos de sítios interessantes a serem buscados também na triagem virtual, que são chamados sítios alostéricos. Então, moléculas que causam efeitos alostéricos são moléculas que se ligam em alguma região da proteína que não esteja no sítio ativo e elas vão induzir algum tipo de mudança conformacional que pode ou aumentar a afinidade daquela molécula pelo sítio, né, do ligante do substrato, né, por exemplo, no caso de uma enzima, ou ela pode acabar diminuindo essa afinidade, né, dentro da molécula, pela molécula do sítio ortostérico. Então, várias possibilidades podem ser consideradas, né, quando a gente está fazendo uma campanha de triagem virtual. Esse reconhecimento molecular, então, vai se dar através de interações não covalentes, né, geralmente. Também podem ser interações covalentes, como a gente viu em algumas palestras, inibidores da própria enzima MEMPRO, né, do SARS-CoV-2,
os melhores ligantes são ligantes que geram um tipo de inibição covalente no sítio ativo da enzima. Mas aqui só para exemplificar o tipo de interações mais encontradas, né, que a gente vê no Protein Data Bank. Então a gente tem uma grande presença de interações hidrofóbicas que vão compor, né, esse reconhecimento molecular entre a proteína e ligante, seguida então das ligações hidrogênio. Então geralmente quando a gente vai avaliar, né, a importância desses hits para uma campanha de triagem virtual, né, quando a gente já chega lá no final e a gente já tem moléculas interessantes, é importante uma inspeção visual e um cálculo dessas propriedades para que, mesmo que a gente tenha uma molécula, né, que teve um score altíssimo, né, pelas rodadas de docking, ela apresente interações importantes de acordo com a característica e a natureza do sítio ativo daquela proteína. Então, geralmente, a gente busca por interações hidrofóbicas e ligações hidrogênio com alguns resíduos do sítio que são importantes, né, para que a gente tenha esse reconhecimento molecular e que vão definir essa afinidade, né, pelo ligante, né. Como muita gente já falou, eu não preciso ser redundante, né, a triagem virtual ela vai utilizar um programa de docking molecular que vai, então, predizer, né, essa complexação entre a sua proteína-alvo e um ligante, e através de uma função de pontuação, né, desse programa, ele vai definir se essa conformação ela é boa ou ruim, né? Dependendo de uma função de pontuação que aí é intrínseca de cada programa de docking. Pode ser baseado em campos de força, por exemplo, que está representado nesse gráfico, que define, então, que ligantes, né, que têm uma energia menor seriam os melhores ligantes, né, para aquela proteína-alvo. Mas o que a gente está buscando, né, na triagem virtual? Então, a gente fala muito de molécula drug-like. Mas o que é uma molécula drug-like, né? E por que a gente procura essas moléculas? Então, as moléculas drug-like, elas têm algumas propriedades estruturais que a gente já pode setar lá no início, né, da triagem virtual. Então, quando você escolhe um banco de dados para fazer a sua triagem virtual de compostos, você pode aplicar alguns filtros nesse banco de dados para pegar moléculas que, a partir da sua própria estrutura química, elas já apresentem essas propriedades. Então, algumas propriedades estruturais interessantes para que essa molécula seja considerada drug-like é número de ligações de hidrogênio, área de superfície polar dessa molécula, o seu índice de lipofilicidade, que geralmente é medido através do coeficiente de log P, que está aqui representado nesse eixo Y do gráfico, que é um coeficiente de partição dessas moléculas, né, numa solução dividida, né, em compartimentos entre água e uma fase oleosa. Então, dependendo da característica dessa molécula, ela vai se comportar de maneira mais lipofílica ou mais hidrofílica. Então, o interessante é que a gente tem um equilíbrio entre essas duas propriedades para que, por exemplo, essa molécula seja capaz de atravessar barreiras celulares. Então, isso é um indicativo muito importante, porque grande parte dos medicamentos administrados via oral, por exemplo, eles são essas moléculas que têm uma lipofilicidade moderada, né? Então, isso pode ser representado pelo seu coeficiente de log P. Além disso, a gente tem também uma faixa de peso molecular que é interessante para que essa molécula seja drug-like, e até a partir da sua própria estrutura, a gente consegue saber se essa molécula vai ser reativa, ou seja, se ela vai causar algum tipo de toxicidade no hospedeiro. Então, isso são coisas que você consegue obter a partir da própria estrutura química dessas moléculas. Mas de onde veio isso tudo, né? Então, lá em 1997, Lipinski realizou um estudo onde ele viu, então, dentre vários fármacos, né, que são utilizados regularmente, que grande parte desses medicamentos, eles são relativamente pequenos em tamanho e moderadamente lipofílicos, né, como eu já disse. Então, se a gente vê esse plot aqui, a gente tem uma região do espaço de conformação, né, do espaço químico, desculpa, dessas moléculas, que é definida, então, por esse coeficiente de partição e pelo tamanho dessas moléculas, que vai definir se elas têm propriedades drug-like ou não, baseando-se num conjunto de fármacos da vida real, né, que já são utilizados.
Tem muitos produtos naturais que quebram essas regras, então, assim, as regras de Lipinski, né, que muita gente fala, vou mostrar no slide a seguir, é um bom indicativo para você selecionar um banco de dados para fazer a sua triagem, porém, nem sempre você pode se ater somente a esses parâmetros. Outras coisas, né, que você pode considerar para que uma molécula seja chamada de drug-like são as suas propriedades físico-químicas, uma delas eu já falei, que é a lipofilicidade, que também vai definir outras coisas como solubilidade, permeabilidade de membranas, propriedades bioquímicas dessas moléculas, né, como ela vai ser metabolizada, se ela pode se ligar a proteínas do hospedeiro e o transporte dessa molécula dentro do organismo, e também a farmacocinética e toxicidade envolvida, né, com essas moléculas. Então, características como eliminação, meia-vida, etc., isso são o que a gente agrupa, né, nessas propriedades chamadas de ADME, que são princípios de absorção, distribuição, de metabolismo dos fármacos. E hoje em dia a gente fala ainda de ADME tox, né, adicionando ainda o efeito de toxicidade dessas moléculas. Todo esse tipo de predição, ele pode ser feito em sílico também, não vou entrar em muitos detalhes nessa aula, mas existem muitos programas que conseguem fazer esse tipo de predição a partir da própria estrutura da molécula. Então aqui, só para retomar, né, a famosa regra de Lipinski, né, então a gente chama de regra dos 5 de Lipinski. A gente tem 5 propriedades, então, que iriam definir uma molécula drug-like. Você pode utilizar essa regra para compor uma biblioteca de fármacos. Então, elas têm um peso molecular que seria menor de 500 daltons, certos valores de área de superfície polar, número de ligações rotáveis, né, para essa molécula, e números de aceitadores e doadores de ligação hidrogênio, além da propriedade do log-P. Existem variações dessa regra dos 5, por exemplo, para fragmentos, né, que hoje em dia também se faz muito docking de fragmento, que é chamada de regra dos 3, onde a gente tem algumas variações, né, dessa regra dos 5 para que a gente consiga obter moléculas que eles chamam de lead-like. Então, quando a gente faz o docking de fragmento, geralmente, aqui embaixo a gente tem duas imagens, né, à esquerda em vermelho a gente tem uma molécula maior, que seria uma molécula drug-like qualquer, e à direita a gente tem vários fragmentos docados no sítio ativo de uma proteína. Então a ideia é que a gente consiga fazer o que eles chamam de fragment growing, que é através de determinados fragmentos colocados, né, docados no sítio, você consiga compor uma molécula inteira a partir dali. Então também é um tipo de abordagem que você consegue fazer através de uma triagem virtual. Outra coisa também que é muito falado, né, quando você está compondo a sua biblioteca de compostos, são os chamados PANs, que são os compostos conhecidos como PAN-Assay Interference Compounds. São algumas moléculas que elas são muito conhecidas de dar resultados falso positivos em triagens experimentais, né, quando você já testa in vitro uma determinada biblioteca de compostos, porque elas fazem interações não específicas com diversos alvos biológicos. Então, existem alguns grupos químicos que estão listados aqui nessa imagem que já são conhecidos por dar falsos positivos, né, nessas triagens in vitro. Então, se você quiser, você também já pode excluir esses tipos, moléculas que contenham, né, esses tipos de grupos químicos dentro do seu banco de dados. Aqui só para exemplificar alguns bancos de dados conhecidos que são utilizados. Então tem o Zinc, que é muito utilizado em campanhas de virtual screening. Ele é um database que vai reunir vários compostos que podem ser comprados, né, comercialmente. Então você pode ir lá no banco de dados, fazer o download de todas essas moléculas se você quiser. Acho que a versão 15 dele, pelo que ele diz, né, já tem praticamente 230 milhões de compostos que já são disponíveis para compra, né? Então você pode fazer sua triagem, escolher os seus hits e já adquirir aquele composto para testagem, né? E eu coloquei alguns outros bancos de dados. Tem o Bioinfo também, que é um compilado de empresas que fornecem esses compostos químicos, que foi curada pela Universidade de Estrasburgo, onde eu realizei 2 pós-docs.
O Drug Bank também dá algumas informações sobre moléculas e também sobre alvos. Enamine, que é uma empresa que vende compostos que é muito utilizada também, entre ensaios de triagem virtual. E a gente também, coloquei aqui o NUB, que é uma biblioteca de produtos naturais, que também pode ser muito interessante, né, para um ensaio de triagem virtual. Como é que a gente faz o setup, né, da sua proteína e o ligante, geralmente, quando você está considerando uma triagem, né? É ideal que você tenha uma estrutura de alta resolução dessa proteína para que o sítio ativo seja bem definido, né? Já que a gente está focando numa região bem específica, né? Um zoom nessa região da proteína. Você pode inserir moléculas de água que sejam conservadas nesse sítio, caso haja também metais. Então, vai depender muito do seu sistema e da proteína que você está estudando para saber o que, que você deve considerar, né, de complexidade nesse sítio ativo para fazer a triagem. Outros fatores já foram discutidos aqui no mini curso, como protonação correta, principalmente de resíduos, né, que vão estar ali no sítio. E para os ligantes, é muito importante também que você considere diferentes tautômeros e isômeros para aquelas moléculas. Por quê? Se geralmente tem para determinados fármacos, né, eles vão possuir um isômero ou um tautômero que seja funcional. Então, se você não considerar essa diversidade, você pode perder essa informação, né, dentro do ensaio de triagem. Claro que isso aumenta a complexidade, né, computacional, mas é necessário fazer esse tipo de consideração. Então, como é que se dá assim na prática, né? Isso aqui é só apenas um exemplo assim, do que pode ser feito, né, como protocolo de triagem virtual. Como eu disse, é uma coisa que não tem receita de bolo. Então, cada pessoa faz filtros diferentes, utiliza bancos de dados diferentes, considera valor de scores de docking diferente, né, para fazer uma filtragem. Então, bom, geralmente a gente começa lá com a nossa library, né? Então, você já pode filtrar o seu banco de dados de compostos com aqueles filtros que eu já mencionei, né? Você pode usar a regra de Lipinski, pode tirar moléculas que tenham propriedades ADME ruins, de toxicidade, os famosos PENs, como ele está fazendo aqui, né? Utilizando esses critérios de filtro. Depois você vai docar todas essas moléculas e aí você vai começar a fazer uma seleção dessas moléculas que pode ser baseada no próprio score de docking, né? Você tem que começar em algum lugar porque, sei lá, você escolheu 1 milhão de compostos para fazer uma triagem. E esses 1 milhão de compostos vão gerar, não sei, 20, 10 poses, dependendo de cada programa de docking, né? Para cada um desses fármacos ou candidatos a fármacos. Então, você precisa criar critérios de corte, né? Então, talvez eliminar scores muito ruins, enfim. Depende muito da pessoa que está fazendo o ensaio. Depois que você usa um critério de corte, então, para selecionar esses compostos baseando-se em algum tipo de ranqueamento, o ideal é que você faça uma análise de cluster. Por quê? Pode ser que quando você faz esse critério de corte, você pegue moléculas que são muito parecidas lá no seu topo, né? Então, é interessante que você faça um agrupamento dessas moléculas pela sua diversidade química. Que interessante é que você tenha os hits mais diversos possíveis para serem testados, para que você consiga, então, a partir das moléculas que vão dar um resultado in vitro, consiga assim, melhorar, né, aquela atividade. Então, vamos supor que você tenha escolhido 50 hits e cada um deles é de uma classe química diferente. Por que, que eu quero uma classe química diferente? Se eu tiver 50 hits iguais da mesma classe química, não vale a pena testar isso in vitro, porque provavelmente eles vão dar uma informação parecida, né? Uma atividade parecida. Então, a partir dos que funcionam, você consegue fazer melhoramentos, né? Crescer a molécula, talvez, no caso de fragmentos, colocar novos grupos funcionais que possam funcionar melhor para o sítio da sua proteína e assim sucessivamente. Geralmente, depois, então, desse agrupamento, né, você seleciona um representante de cada classe química e você faz uma visualização, né, uma inspeção visual para ver se está tudo bem, se aquela molécula realmente está encaixada ali no sítio direitinho. Você pode calcular a ligação hidrogênio, ver as interações que essa molécula está fazendo. E aí sim, fazer a sua seleção final desses compostos para que eles sejam validados in vitro, né, com a enzima e depois, posteriormente, testados em algum tipo de ensaio em vivo.
Eu não sei se vocês querem fazer perguntas ou se deixa tudo para o final, Isabela, Lohan. Não sei se tem alguma. Lohan, o que você acha? Acho que eu posso fazer duas perguntas aqui para a Priscila. Acho que sim, sim. Vamos avançar nas perguntas. Priscila, vou passar duas perguntas aqui que tem a ver com a parte de virtual screening, depois eu respondo outras duas que foi da minha parte, tá? Ótimo. O Marcos está perguntando se existem bibliotecas de fragmentos. Sim, nesses bancos de dados que eu mencionei, na própria Enamine, você tem bibliotecas exclusivas de fragmentos. Além de fragmentos, também tem o que eles chamam de building blocks, que são ainda fragmentos, né, ainda menores, mas que poderiam ser crescidos, né, e ter algum tipo de atividade biológica a partir deles. Então, existem diversos tipos de bibliotecas possíveis, bibliotecas específicas para uma determinada classe de enzima também, você pode encontrar. E aí é uma questão de você explorar mesmo o banco de dados e ver qual o objetivo do seu ensaio, né? Depende muito do que você quer fazer. Obrigada, Priscila. A outra é a Charlene, ela está dizendo, só perguntando se tem alguma dica, que ela está com problema no banco de dados do Zinc, que ela faz o download das moléculas em SDF, na hora de converter para PDB-QT para fazer a triagem no Vina, a maioria das moléculas está perdendo as conformações, se você tem alguma dica sobre isso. Olha, geralmente quando eu quero converter moléculas, ou eu utilizo o próprio módulo do Vina, do Autodoc Tools, eu acho que é o Prepare Ligand para fazer isso, mas a versão nova do Zinc, você pode já fazer o download dessas moléculas no formato PDB-QT. Então, você já faz o download direto no formato que já é utilizado para o próprio Vina. É bem mais fácil, prático mesmo. Tá bom, obrigada, Priscila. Vou responder essas duas perguntas aqui, uma do YouTube, bioinformática estrutural. Ele está dizendo que em caso de triagem no DocTor, em que a afinidade for boa, por exemplo, -9 para o composto, frente ao controle, que tem -7, mas a energia total for alta, por exemplo, 74. Não tem problema nenhum. Como eu tinha explicado, para você comparar compostos diferentes, você olha só para a afinidade. A energia total ser alta, por exemplo, ser positiva, como 74, isso não é ruim a energia total ser alta, não, porque ela é muito dependente da energia interna do ligante. Então, geralmente, um ligante muito grande, ele vai ter uma energia total alta, positiva, mas isso não tem nada a ver com aquela energia intermolecular em que os valores negativos são favoráveis e positivos são desfavoráveis. Então, a energia total não se preocupa se ela for negativa ou positiva, não tem problema nenhum. E para comparar compostos diferentes, você olha a afinidade. Só complementando, Isabela, isso é uma coisa que quando a gente foi avaliar o MF94, ele ficou muito surpreso, essas energias positivas que apareceram. Isso vem lá do Van der Waals interno dele. Então, na realidade, é aquilo. O campo de força, na realidade, ele foi feito para determinar diferenças de energia e não a energia absoluta. Então, o que é importante no MF94 é avaliar as diferenças de energia e não usar as energias absolutas para qualquer... para prever entalpia, entropia, afinidade, não. É só para diferenças de energia, tá? Então, não, é aquilo que a Isabela falou, não fiquem surpresos com energias positivas ou negativas, achando que tem alguma coisa errada, não. É uma característica própria do MF94. Aí já na energia intermolecular, que o portal também dá, aí sim vocês têm que se preocupar se ela for positiva. Então, assim, muito próximo de zero não tem problema, às vezes você tem um ligante que ele está muito justinho, um sítio muito justo, não tem interações muito fortes, mas a total não se preocupa com isso. A outra pergunta é do Gabriel. Essas estruturas utilizadas no Ensemble Docking poderiam ser geradas a partir de uma dinâmica molecular? Como vocês costumam obter esse grupo de estruturas? Você pode fazer, sim, a dinâmica molecular e selecionar, tem vários métodos para fazer isso, ou estruturas mais representativas. A gente, particularmente aqui no grupo, pelo menos eu, todas as vezes que eu selecionei, eu fiz através de Ensemble Docking. Então, foi uma forma... Eram proteínas que tinham muitas estruturas no PDB, como a MAPK-P38... acetilcolinesterase, então os sistemas que eu precisei fazer ensemble docking, eu recorri às estruturas experimentais, fiz uma série de análises para poder clusterizar e selecionar a representativa de cada cluster, mas dá para gerar por dinâmica sim. Priscila, acabou, pode seguir. Tá bom, vamos continuar então. aqui só para ilustrar então o que a gente estava conversando, né, sobre diversidade química,
para que a gente consiga obter um grupo diversificado de moléculas, né? Então, só para exemplificar, aqui a gente tem vários compostos que eles têm o mesmo scaffold, né? O mesmo grupo central, né? Digamos assim, que é que está marcado aqui em negrito. Então, é interessante que você faça essa análise de diversidade, né? Através de métodos de clustering, para que você não tenha vários compostos parecidos na sua lista de hits. E isso vai meio que... Como é que eu posso dizer? É uma pena, né, que você teste compostos tão similares, já que geralmente o orçamento é limitado para compra, enfim. Então, é uma análise que é muito utilizada para que você tenha o máximo de moléculas diferentes possíveis quando você chega lá no finalzinho da sua triagem virtual. Então tá, a gente fez, né, a triagem, passamos de milhões de moléculas, fizemos vários tipos de filtragens e chegamos às nossas moléculas hits. E o que, que a gente faz a partir daí, né? Então, geralmente, os hits, eles são testados in vitro, né, com a proteína, alvo, enzima. E se esses hits têm algum tipo de atividade, você consegue identificar, então, a molécula líder, né? O que, que é a molécula líder? É o hit que deu mais atividade in vitro, né, que você obteve. A partir desse hit, muitas abordagens podem ser utilizadas. Então, você pode fazer a partir dele o desenho de uma biblioteca virtual, onde você começa a fazer modificações, né, nessa molécula hit, que a gente chama de abordagem hit to lead, né? Você vai colocando vários grupos funcionais, várias modificações. Isso pode ser feito virtualmente depois retestado, né, na enzima in vitro, ou você pode realmente partir para a síntese, né, utilizar vias de síntese para fazer várias modificações da sua molécula líder e testar essas mesmas modificações. Você pode fazer o QSAR também, né, que é essa relação, né, quantitativa entre estrutura e atividade. Então, no QSAR você tem vários descritores moleculares que são utilizados, né, para conseguir definir, né, essas relações de atividade, como, por exemplo, geometria, lipofilicidade. Esses descritores podem ser 0D até 4D, né, como está representado aqui nessa figurinha. Depois você vai fazer uma análise que chamam de análise multivariada, e aí você vai utilizar vários algoritmos, inclusive de aprendizado de máquina, para conseguir fazer essa correlação com a atividade. E você vai fazer, então, uma validação do seu modelo, né? Então, assim, muitas possibilidades são feitas, né, depois que você identifica as suas moléculas líder, né, no seu virtual screening. Inclusive, se você está fazendo uma triagem baseada em fragmentos, você pode fazer o crescimento desses fragmentos, né? Compor uma molécula que é uma quimera, né, que seria a junção entre vários fragmentos diferentes para virar um composto final. Então, essas são algumas das possibilidades depois da identificação da molécula líder. Esse finalzinho, então, da minha aula, eu gostaria de falar sobre uma coisa que a gente está vendo muito na literatura hoje em dia, bom, há alguns anos já, né, que é o chamado rescoring ou reclassificação das poses de docking. Foi muito falado também aqui, né, no curso de docking. O próprio Doctor, né, tem então aquela função de ranqueamento, que seria uma espécie de rescoring das poses. Podem me corrigir se eu estiver falando alguma besteira. Mas por quê, né? Por que, que a gente quer fazer esse rescoring a partir do docking, né? O docking, ele tem algumas limitações, né? Ele é muito bom para achar a pose correta daquela molécula dentro do sítio-alvo, porém, as funções de pontuação dos algoritmos de docking, elas são muito ruins para discriminar essas poses, ou seja, para classificar essas poses. Então, muitas vezes a gente tem um composto que é classificado, né, como melhor, mas que, na verdade, ele pode não ser a melhor pose, né, para aquela determinada solução. Então, muitas estratégias são utilizadas para fazer a reclassificação dessas poses. E em triagens virtuais, a gente também tem utilizado, né, depois do docking, programas que fazem esse rescoring, né, essa reclassificação dessas poses, baseando-se em teorias e metodologias distintas.
Como é que você avalia, então, as funções de pontuação, né, de um programa? Geralmente, a gente vê em alguns artigos o que eles chamam de curva ROC, né? Que é essa Receiver Operating Characteristic. Nada mais é do que plotar a sua taxa de verdadeiros positivos contra a sua taxa de falsos positivos. Então, aqui eu coloquei a formulazinha, né? True Positive Rate, que é a sua taxa de verdadeiros positivos e como ele calcula. Isso é chamado de várias formas diferentes. Até em Machine Learning costuma-se fazer muito esse tipo de análise, né? Pode ser chamado de sensitividade, recall, taxa de hits, etc. E a taxa de verdadeiros negativos é chamada muitas vezes de especificidade, seletividade ou, como eu já disse, taxa de verdadeiros negativos. Então, quando você faz essa plotagem, você consegue ver se o seu programa de docking ou sua função de pontuação, ele está sendo capaz de recuperar dentro daquele conjunto de moléculas quais que são as verdadeiras ativas, né, que tem realmente alguma atividade para o seu alvo biológico e quais aquelas que não são. Então, para que você calcule isso, geralmente tem bancos de dados que te fornecem conjuntos de moléculas que são ativas e inativas e que você pode utilizar esses bancos para fazer esse tipo de teste. Então, só exemplificando aqui no próprio gráfico da curva ROC, então, quanto mais essa curva ela está aqui perto do eixo Y, né, a gente tem uma taxa de positivos, de verdadeiros positivos maior, melhor é o seu classificador. E quanto mais ela está próxima aqui da diagonal, quer dizer que o seu programa, ele praticamente não é melhor do que algum algoritmo que daria uma solução aleatória, né? Um classificador aleatório entre ativos e inativos. Então, esses são os tipos de verificação, né? Se a sua função, ou até mesmo se o seu programa está funcionando direito. Então, um dos bancos de dados, eu tinha colocado nesse slide, mas acho que eu coloquei lá no final para o tutorial. Então, a gente tem um dos bancos de dados que é muito utilizado, que é o DUDE. Eu consigo compartilhar outra janela, né, Isabela? Acho que eu preciso terminar a apresentação. Clica no share screen de novo, vê se substitui ou se você vai conseguir colocar as duas. Vocês estão vendo o browser? Não. É porque acho que você selecionou mesmo só o PowerPoint na hora de compartilhar. Agora eu não estou vendo nós o Zoom. Talvez em cima, ver se você vai conseguir ver. Calma, achei. Vou parar de compartilhar aqui. Pronto, achei. Agora vocês estão vendo o browser, né? Certinho. Tá, então, por exemplo, a gente tem o banco de dados DUDE, que é um banco que fornece, então, né, datasets para vários tipos de enzimas, proteínas diferentes, com compostos que já são conhecidos, né, de terem atividades, e também compostos que eles sabem que não têm atividades, ou compostos aleatórios, que provavelmente não vão ter atividade, né, que a gente chama de decoys. Então, você pode vir aqui, por exemplo, e baixar para um determinado alvo diferente. Eu acho que o site está meio bugado, mas geralmente aqui apareceria o nome do alvo biológico, né, o nome da enzima, e a descrição do banco de dados, né? Então, inclusive, utilizamos alguns compostos ativos e inativos recuperados aqui do DUDE para fazer esse tutorial de Virtual Screening. Então, só voltar lá para a apresentação e continuar sem muitos atrasos. Então, você pode plotar uma curva ROC, por exemplo, a partir de um docking feito com um dataset recuperado de um desses tipos de bancos de dados, né, como o DUDE. Aqui só um exemplo que eu peguei do artigo da Isabela, que ela mostrou um pouco, acho, antes da minha apresentação, onde eles desenvolveram, né, novas funções de scoring. E
a gente pode ver que eles plotaram a curva Hock, né, para vários tipos de funções, para as funções de pontuação que eles desenvolveram, dependendo do tipo de banco de dados de proteínas, né, que eles utilizaram. Então, a gente vê aqui que a curva está bem distante, né, da diagonal, ou seja, o programa ele está sendo capaz de conseguir, né, predizer moléculas ativas dentro de um conjunto de dados onde a gente tem essas moléculas permeadas, né, por outros compostos que são inativos ou decoys. Então, a gente tem uma taxa aqui de recuperação desses ativos, né, bem significativa. Só falando um pouco das estratégias de reclassificação de poses, existem dois tipos de abordagens, né, que são bastante utilizados. Tem uma terceira abordagem que também é de utilizar funções de machine learning, que eu não coloquei aqui. Mas, por exemplo, a gente pode utilizar funções que vão calcular essa energia de ligação, né, entre esse ligante e a molécula alvo. Uma dessas funções que é muito utilizada na literatura é a MMGBSA, que é a Molecular Mechanics Generalized Born ou Poisson-Boltzmann Surface Area, onde você vai fazer uma dinâmica molecular do seu complexo, né? E aí você vai obter energias, dados de energia dessa dinâmica molecular, está representado aqui nesse conjunto de equações à direita, né? Tem esse delta EMM, onde você vai recuperar da dinâmica energia eletrostática de Van der Waals, que estão associadas a essa complexação entre proteína e ligante. Você tem uma parte dessa energia de ligação que vai ser de solvatação, que é calculada por essa equação que está aqui embaixo, por uma parte que é não polar e uma parte que pela solução dessa equação, né, ou do generalized Born ou do Poisson-Boltzmann. E a partir desse delta G, então, você pode fazer uma reclassificação das poses de docking, né? Depois que você faz a sua filtragem lá por score de docking, por exemplo. Essas funções, elas são conhecidas por melhorar o ranking, apesar de ser mais custoso, né, computacionalmente, já que você tem que fazer ainda uma dinâmica ou pelo menos uma otimização na geometria do complexo antes de fazer esse cálculo. Porém, ela se mostra muito boa para quando você tem uma série de ligantes que são derivados da mesma estrutura. Então, por exemplo, se você já está na fase de lead optimization, você tem uma série de compostos que são derivados, né, da mesma estrutura central, você pode utilizar esse método de MMGB ou PP para fazer uma classificação dessas moléculas, né, saber quais delas são as mais ativas baseadas nos valores de energia de ligação. Porém, a gente tem também muitas abordagens que são chamadas de knowledge base, baseadas em algum conhecimento prévio. Elas têm a vantagem de ser mais rápidas, né? E elas são muito acuradas quando a gente tem muita informação estrutural disponível. Então, por exemplo, para um alvo onde você tem diversas estruturas deste mesmo alvo disponíveis no Protein Data Bank, complexadas com diferentes tipos de ligantes, você pode usar a informação das interações desses ligantes conhecidos para fazer uma comparação com as suas poses de docking, né? Então, acho que foi mencionado em alguma palestra que a gente pode utilizar, por exemplo, fingerprints de interação. O que, que são fingerprints? Nada mais, nada menos que é um vetor binário. Aqui está representado, né, para cada resíduo, por exemplo, você pode ter 0 e 1 para um determinado tipo de interação. Então, você vai avaliar se o seu ligante, assim como um ligante conhecido, ele está realizando uma ligação hidrogênio em determinado ponto com determinado resíduo, se ele tem uma interação hidrofóbica, uma interação com algum tipo de íon metálico que está dentro do sítio ativo. Então, através da sobreposição, né, e da comparação entre o seu ligante que está docado, né, na triagem, e um ligante conhecido, você consegue fazer um fingerprint. E por ele ser binário, né, ele é muito rápido de ser comparado com outro. Então, essa comparação direta ela é feita através do coeficiente de Tanimoto, que está representado aqui embaixo nessa fórmula. Então, você faz uma comparação direta entre suas poses e coisas conhecidas
E você, assim, pode utilizar esse método também para re-ranquear, né, reclassificar, re-score as suas poses. Então, como eu disse, só para fortalecer, né, essa ideia, isso é muito importante quando você tem muitas estruturas. Então, se você tem muitas estruturas com muitos ligantes diferentes, essas abordagens de fingerprint, elas são muito eficientes para fazer o rescoring dessas poses. Então, aqui só para exemplificar, a gente utilizou um protocolo parecido em um dos meus postdocs lá na Universidade de Estrasburgo, supervisionada pelo Dr. Didier Rougnan, onde a gente participou de um desafio de doc, então, que é chamado de D3I Grand Challenge. Então, esses desafios, eles são muito legais, porque eles dão um conjunto de dados que são não publicados, que contém estruturas cristalográficas de alta qualidade, e eles já têm os dados de potência para esses ligantes. Então, eles dão isso para a comunidade científica testar os seus algoritmos de doc em proteína ligante e também os protocolos, né? Então, você pode testar não só as suas funções de pontuação ou o seu protocolo de triagem virtual, por exemplo, caso você já utilize um programa comercial, né, disponível para ser utilizado. Então, nesse caso, a gente fez a predição da pose de 36 ligantes agonistas do receptor nuclear farnesoid X e também a predição do ranking de afinidade de 102 ligantes agonistas para esse mesmo receptor. O protocolo, ele foi baseado num rescoring das poses com um método knowledge-based, que foi desenvolvido lá no laboratório, que é chamado de GRIM. Eu deixei depois o artigo, se vocês quiserem olhar. Mas é basicamente, é muito parecido com o método de fingerprint, só que ele utiliza a teoria de gráficos. Então, ele vai colocar pseudoátomos de interação, onde a gente tem uma interação comum para um ligante de referência e um ligante que você está tentando fazer o rescoring. E ele vai te dar um score para quão similar é o padrão de interação entre um ligante conhecido e o ligante que você está docando, né? Então, a gente utilizou esse programa baseado em fingerprint para fazer a seleção das poses. E para fazer a classificação, a gente utilizou um método mais robusto que utilizava cálculo de energia livre, utilizando esse programa HIGHT. Então, para fazer isso também, a gente utilizou uma abordagem de ensemble docking. Então, existiam 26 estruturas cristalográficas disponíveis para essa proteína. Nesse caso, a gente usou as 26 estruturas porque esse alvo ele é um pouco tricky, ele é um pouco difícil, porque ele apresentava uma flexibilidade no sítio. Então, dependendo do ligante ali complexado, mudava-se muito a orientação das cadeias laterais. Então, a gente sentiu a necessidade de usar mais um tipo de estrutura cristalográfica. A gente usou o Surflex para fazer o docking. Fizemos alguns tipos de filtragem, né, só para tirar aquelas moléculas piores, né, que foram realmente docadas de forma horrível. E selecionamos as poses utilizando o método de rescoring. E depois submetemos para avaliação, né? Então, a gente fez isso também para o processo de afinidade, né? Nós docamos e selecionamos as poses da mesma maneira e depois calculamos a energia para classificar os 102 ligantes baseando-se em delta G. Aqui está o ranking geral da predição de poses de todas as submissões que existiram. Então, a gente pode ver aqui que para a predição de pose não foi tão bom assim, né? A gente ficou em torno de 3 ponto alguma coisa angstroms, mas a gente ficou feliz com o resultado, porque, como até disse o Lohan, né, numa outra conferência, 2 angstroms é o critério base, né, que a gente utiliza para saber se aquela predição de pose ela funcionou. Porém, para alvos mais complicados, a gente consegue ser um pouco mais flexível, né, com esse critério de corte. Então, a gente vê que muitas pessoas também ficaram nessa faixa, né, de entre 2 e 4 angstroms aí de RMSD em relação à pose cristalográfica. E a gente pode observar também a variedade de algoritmos que são utilizados, né, para esses cálculos de predição de pose. Então, a maioria deles, a gente pode ver aqui em amarelinho, foram baseados em similaridade, né, em algum tipo de conhecimento, né, knowledge base. E somente poucos deles foram... tiveram uma avaliação de energia para a parte de predição de pose, não para a parte de ranqueamento. Inclusive, uma das predições que ficou mais bem cotada, né,
mas bem classificada, aqui perto de 2 ângstromos. É, e para o ranqueamento de afinidade, o nosso protocolo, né, de seleção de poses mais o cálculo de delta G ficou em terceiro lugar das 57 predições, o que a gente achou que foi bastante bom, considerando-se que era um alvo complicado, e também que é um tipo de estratégia que seria viável para ser utilizado numa campanha de virtual screening, por 2 motivos. Um, porque o fingerprint ele é rápido de ser calculado, né? E 2, que o próprio programa de cálculo de energia também ele não depende de fazer dinâmica molecular, né? Então ele seria também mais rápido de ser abordado numa campanha de triagem virtual com um banco de dados de milhões de compostos. Então agora a gente vai para a parte do tutorial e se tiver mais alguma pergunta eu posso responder então agora antes da gente começar. Priscila, tem uma que já que você citou do Ensemble Docking, né? O Breno ele perguntou para mim, eu vou responder assim do meu ponto de vista, mas você pode complementar. Ele está perguntando se tem um critério para selecionar as estruturas cristalográficas no Ensemble Docking de uma proteína que tem centenas de estruturas disponíveis ou deve-se usar todas. Breno, eu já usei algumas formas de clusterização de estruturas, de proteínas, inclusive de NMR, eu já fiz isso, mas particularmente eu gosto muito de carregar essas estruturas que sejam muitas, né? Ou pelo menos as representantes aí de cada cluster e avaliar os clusters gerados. Então, por exemplo, na P38 eu fiz uma sobreposição de umas 70 estruturas, mas ficava muito claro a região que era de grande flexibilidade, e aí depois da clusterização eu avaliava as representantes de cada cluster e aí fazia um cross-docking para ver qual seria o menor subconjunto possível para você usar num estudo de ensemble docking. Porque você tem, ao mesmo tempo que você quer também explorar bem essa questão da flexibilidade, você precisa reduzir o menor número possível, né? Tem alguns estudos que mostram que, no geral, se eu considerar 3 estruturas a 5, costuma ser ok, mas isso varia para cada alvo, né? Então, a gente já fez também com CIP51 e a gente avaliou através de cross-docking, a gente selecionou um subconjunto aí de umas 5 estruturas representantes, fez o cross-docking e conseguimos chegar num subconjunto menor com 3 representantes, que dava uma taxa de sucesso bastante alta. Então, tem várias formas de você fazer isso, eu te indico você pegar alguns artigos de cross-docking para dar uma olhada de ensemble docking para ver as estratégias que o pessoal usa. Priscila, se quiser complementar. Só complementando aqui, no caso do desafio, a gente também fez cross-docking, né, com o Surflex para ver se ele era capaz de recuperar poses parecidas com a pose nativa, né, para esses ligantes que estavam disponíveis para essas 26 estruturas. Mas, como eu disse, o sítio ativo ele apresentava bastante variação. Então, foi por isso que a gente resolveu utilizar mais de uma. Mas, geralmente, quando eu faço algum tipo de experimento de docking onde tem várias conformações, eu acho que é importante realmente verificar se você tem muita flexibilidade no sítio, né? Mas se não, se é uma região bastante conservada, eu acho que não tem por que utilizar 100, 200 estruturas, né? Porque seria mais do mesmo. Tá ok. Pode seguir então para a prática, Priscila, e depois a gente responde o que mais aparecer. Beleza. Então, para essa prática, né, ela vai ser feita com a dipeptidilpeptidase 4 humana, que é uma proteína que ela é expressa na maior parte das superfícies celulares, associada com regulação do sistema imune. É uma glicoproteína, mas tem uma forma solúvel, né, que não tem essa parte então ligada à membrana, que é presente no plasma do sangue e em vários fluidos corporais. Ela é uma serina exopeptidase que vai clivar, né, peptídeos baseados em prolina ou alanina. E ela é conhecida também por clivar uma grande variedade de substratos, como quimiocinas, fatores de crescimento, etc. Tem um papel bastante importante no metabolismo da glicose. Então, esse dataset foi um dataset em que o Doctor ele foi bastante bom para fazer a classificação, né, de ativos. Então, por isso que foi selecionado, né, para esse tutorial. Se vocês forem lá, então,
Nos arquivos, a gente já deixou preparada a estrutura da proteína para essa prática, né? E também a estrutura do ligante, são os arquivos de input. Então, a primeira coisa que a gente faz, mesmo antes de uma triagem virtual, é fazer um redocking. Por quê? Porque que a gente quer validar o nosso protocolo de docking. Então, assim, a primeira coisa básica que você tem que fazer é que, se para o seu alvo, o programa de docking ele é capaz de recuperar pelo menos o substrato ou o ligante que está cocristalizado, né, com essa proteína. E aí, se ele não for capaz de recuperar essa pose do ligante cocristalizado, não vai ser um bom indicativo para você seguir para a sua triagem virtual. Então, se você for lá no PDB, utilizando o código 278, você acha a estrutura, né, de peptidil peptidase complexada com um inibidor, né, que está aqui descrito, ciclo, hexeno, enfim, etc., ABT341, que foi selecionado para o tratamento da diabetes do tipo 2. Inclusive, não foi publicado esse artigo, mas está lá selecionada essa molécula que é sabidamente ativa, né, para essa proteína. Só, então, parar de compartilhar aqui para a gente mostrar o resultado, né? Mostrar o portal também de novo. Só colocar aqui. Como a gente já avançou um pouco no horário e já foi mostrado, né, como é que você carrega a proteína, você quer que repita esse processo, Isabela, ou pode partir para o resultado? Desculpa a demora, Priscila, estava procurando Zoom. Pode partir direto para o resultado, porque a gente já está quase 15 para as 6, e o Lohan queria depois poder ouvir o pessoal falar um pouquinho, tá, a opinião deles. Pode seguir. Deixa eu só escolher aqui de novo. Pronto. Então, vocês já aprenderam, né, como é que carrega a proteína, como que escolhe o sítio. Inclusive, no tutorial eu já coloquei as coordenadas centrais do grid para esse docking. E depois que vocês submetem, então vocês recebem um link, né, do DocTor com os resultados. Nesse caso, como a gente já tem um ligante, né, cocristalizado, a gente pode selecionar a estrutura dele para que o programa faça o cálculo de RMSD em relação à estrutura de referência. Então, aqui a gente vê que foi carregado, né, o ligante, que está complexado na estrutura 278. E a gente pode ver os resultados, né, que já estão aqui analisados. Então, como a Isabela já explicou, né, a gente tem, então, a lista de compostos, né, nesse caso é somente um, e os valores de afinidade e de energia total que estão associados. Então, a gente vê aqui que a melhor pose, né, selecionada pelo programa, ela tem um valor de RMSD de 0,965, que é um valor excelente, né? Está dentro daquele limite menor que 2 angstroms, como a gente já discutiu isso anteriormente. Então, ótimo, a gente vê que o programa está sendo capaz de trabalhar dentro do nosso alvo, né? Ele recuperou a estrutura do ligante cocristalizado. Então, a gente vai partir para o Virtual Screening. Lá na pasta de vocês, vocês têm um arquivo que é chamado de dataset.mol2. Nesse arquivo, eu coloquei 10 estruturas de moléculas ativas e 90 estruturas de moléculas inativas que foram recuperadas do site do Dude. Então, as primeiras 10 moléculas são as moléculas ativas e o restante das moléculas são consideradas ou inativas para esse alvo ou decoy. Então, a gente quer ver se o programa consegue classificar, né, através da sua função de afinidade, quais seriam os melhores ligantes para esse alvo. Então, isso também... Priscila, só uma dúvida. Qual é a relação entre ativos e inativos? Você sabe? 50, 60? A relação... De ativos para inativos. Foram 10 ativos 10 90. E 90 inativos para decoys, né? Isso. Ok. Ah, tá. Isso, 10 para 90. Então, o processo de... Deixa eu só atualizar. Ah, já foi. O processo de triagem, então, ele vai ocorrer basicamente da mesma forma que é feito o docking. A diferença é que, em vez de você colocar um ligante, você vai colocar esse MOL2
que já tem os 100 compostos, né, que você quer fazer a triagem virtual. Na parte de análise, quando ele pede para você selecionar os parâmetros, nesse caso a gente não vai comparar com uma conformação de referência, porque é uma triagem virtual. Em seguida, você pede então para ele analisar os resultados. Só esperar ele abrir um pouquinho. Então, aqui nos resultados, a gente vê que ele classificou os ligantes, né? Como eu disse, de 1 a 10 seriam os ligantes que são ativos para esse alvo e de 11 a 100 seriam os inativos. A gente vê que entre as melhores soluções nós temos dois ligantes, né, que são ativos para o alvo, e o melhor ligante considerado pelo Doctor é um ligante ativo, o que a gente considera que é um bom resultado, e também que o servidor ele é capaz de prever, né, moléculas ativas que estão no meio de um monte de decoys e moléculas inativas. Não sei se Isabela ou Lohan querem comentar alguma coisa sobre esse resultado. Só lembrando que para esse alvo, né, tinha um conjunto de dados muito maior do que foi utilizado aqui nessa triagem teste, né? Então, acho que eles tinham mais de 1000 compostos nesse dataset para fazer essa avaliação. E aqui a gente utilizou apenas 100 compostos, né? Eu não tenho nada para comentar. Se tem alguma coisa, Não, também não. Eu achei bem interessante. O que eu tenho para comentar é que o pessoal pode fazer esses tutoriais com calma, refazer, né? E se tiver alguma dúvida, pode mandar e-mail para a gente, que a gente tira dúvidas depois, sem problema nenhum. E como a gente já está passando a hora, eu vou só uns segundos agradecer aqui a todos que participaram do curso. Espero que vocês tenham gostado. Foi um pouco diferente da forma presencial, mas, por outro lado, como todo mundo já disse, a gente teve bastante perguntas, isso foi muito legal. Então, espero que a gente possa ter passado um pouquinho da nossa experiência para vocês. E da minha parte é isso. Obrigada a todo mundo pela presença. Eu queria agradecer também a oportunidade de ter feito parte desse curso. Foi muito legal essa versão virtual. A gente teve várias interações, né, com os estudantes, que foi bastante bacana. Eu deixo só o meu e-mail aqui, caso alguém queira fazer alguma pergunta, me contactar. E só tenho a agradecer mesmo pela participação. Só um comentário, né? Depois a gente deve mandar algum e-mail pedindo a opinião de vocês. Então, a gente agradeceria muito que vocês pudessem enviar opiniões, se gostaram, não gostaram, se vocês têm alguma sugestão para melhorar o curso, né? É a primeira vez que a gente faz virtual, inclusive para a gente poder melhorar ele no futuro, que tipo de sugestão vocês dão. Então, todas as sugestões são muito bem-vindas. Então, a gente vai fazer isso depois. Então, a gente agradeceria muito que vocês pudessem realmente dar uma opinião qualificada sobre o curso e como poder melhorar. E agradeço a presença de todos. Também foi um prazer muito grande. Foram 10 horas de aula e agradeço a toda a equipe, né, as professoras e o pessoal que está ajudando também. Foi um prazer muito grande participar dessas 10 horas de aula sobre docking, atracamento molecular, né? E eu espero que o pessoal tenha gostado do Doctor, possa utilizar, e também que tenha gostado das informações que a gente passou. A gente tentou fazer o nosso melhor. É sempre possível melhorar, mas foi uma experiência muito gratificante da minha parte como professor, né? Obrigada, então, gente. Até a próxima. Boa noite. Obrigada, pessoal, também. Obrigada a todos. Tchau, obrigada. Tchau, tchau. Até a próxima. Um prazer.